Ei, Brutinho, Brutinho. Brutinho. Ei, Brutinho. Brutinho. Fechar a porta aqui. Você ali, o Vitor também tá cortando a carne ali. Tá mexendo na cozinha do negócio. Hoje eu quero. Vai falar, eu acho que tua mãe, maluco. Ó, tá vendo esse vestido aqui? Vai fazer uma trollagem hoje com a tua mãe, né? Vai fazer uma trollagem com ela hoje com esse vestido aí. Tipo assim, nós vamos esconder. Não, vou vestir isso. Tá pensando que eu vou vestir isso aqui? Não, rapaz, não. Escuta, presta atenção. Mas vai. Tô pensando em outro negocinho aqui, ó. Tira aqui no saco. Calcinha aí, ó. É não, rapaz. Isso aqui é nova. Eu comprei só pra nós fazer vídeo. É sério, pô. Isso aqui. É, rapaz. Aí o que acontece? Essa aqui nós vamos esconder na tua gaveta. E eu vou sair correndo daqui pra cozinha lá. Com isso aqui, falando, ó, Davi, o que é que tem no quarto do Brutinho que eu achei no quarto dele, na gaveta dele? E tu vai ficar atrás, vim atrás, entendeu? Vim atrás de mim. Ah, aí eu vou passar pro papel do baito, levar dizer que é o turno tem que ser feito. Ou então ela pode pensar que era algo que tu tava com alguma mulher aqui dentro, entendeu? Ou alguma coisa do tipo. Bora ver o que é que vai. Vou esconder essa aqui, ó. Esconder essa aqui. Eu coloco nessa de baixo ou na de cima? Na de baixo ou na de cima? Bota na de cima, que onde fica minha escolha. Estou lá aqui com teus colegas aqui. Ei, bora lá, pô. Vou abrir a porta aqui, vou correr. No final, tu fala que é trollagem. Fala que é trollagem. Pera aí, presta atenção. Eu vou sair correndo pra cá pra cozinhar. Ó, Davi, o que eu achei aqui e tal, tal. Tu vem atrás, tá bom? Mas tu me ajuda, tu tem que falar. Tá, tá bom, tá bom. Ei, rapaz, agora zoou mesmo. Eita. Ai, pô, nessa festa aqui. Ó, Davi, ó, o que eu achei no quarto do Brutinho, ó. Oxe, nessa porra aqui. Ó, um vestido. Agora explica pra também o que é esse vestido. Aqui é uma camisa minha, jumento. Camisa tua. Ai, do meio. Aqui é uma camisa minha, mamãe. É fuleiragem dele. Me dá agora, essa aqui. Tu tá usando a roupa de mulher ou o que é? Explica pra tua mãe. Aqui é minha camisa, mamãe. Pera aí. Não é minha camisa. Não, se é tua camisa, por que tu não posso ter? Me dá aqui. Isso é roupa aí, tua? Não, isso aqui não é minha, não. Isso aqui é o vestido, Juninho. Isso aqui não é uma camisa. Ah, porra, agora explica pra tua mãe, Brutinho. Como é que um vestido foi parar em tua gaveta? Uma coisa. Isso aí não é a camisa minha, não? Isso aqui tu deu pra... Ei, agora só olha aqui, vem aqui! Ei, vem aqui pra tu ver! Vem aqui pra tu ver o que é melhor aqui, ó, ó, ó! Para de fuleragem! Ó lá! Não, mas aqui não tem nada não, aqui não tem que nada. O que é que tem tuas gavetas? Não, mãe, aqui não deixa tem nada. Deixa eu ver, deixa eu ver! Aqui, nessa que de cima é? Aqui, nessa de cima aqui, ó! Ó, tá vendo isso aqui, ó? Isso aí é uma calcinha! É, tu arrumou essa calcinha, ó, menino! Toma! Não! Não! Não, tu tirou essa calcinha, Juninho! Aí eu digo que foi o menino que trouxe lá do quarto de mamãe, aí deve dizer... Essa calcinha não é minha, Juninho, conheço o que é meu, essa calcinha não é minha, não. Toma, toma, não, mas não quero isso aqui, não. Não, mãe, isso aí não... Agora, quem foi que tu trouxe aqui? Fala como é o nome dela logo, fala como é o nome. Fala logo, rapaz, de quem é essa calcinha? Fala pra mim. Mas mãe, que diga aí o quê? Mãe, tá me achando cara de jeito safada. Oxe, ai, ai, ai. De quem é a calcinha? Tu deu pra comprar agora roupa de mulher pra tu? Não, tá me achando, eu não, queria, então? Eu não queria te falar, não. Pode ser que ele trouxe pra alguém pra cá, pra tua casa, escondido, sem tua permissão. Tu aí agora vai espranar as coisas dos outros, de jeito aí. Rapaz, rapaz. Vamos começar a espranar tuas coisas também. Ah, vamos quer começar dizer a espranar que tu tá brincando, então, também. Tu trouxe mulher pra cá. Mamãe, eu não trouxe mulher pra cá, não. Mãe, acha que... Olha minha cara, vê se eu tenho coragem de trazer. De quem é aquela calcinha, aquele vestido? De quem é? Hã? De quem é aquela calcinha? Tá ali dentro da tua gaveta. De quem é? É tua, Dudu? É tua, Dudu? É tua, por acaso? É tua? O quê? A calcinha que tem ali? De quem é a calcinha? Aquilo ali não é meu, não. Eu tô dizendo que não é meu. Se não é tua, Davinha, presta atenção. Eu falei bem assim, Brutinho. Eu não sei, não, meu. Acho que é de mamãe. Lá. Não é minha. Aquela calcinha não é minha. Eu conheço minhas coisas, Júlio. Davinha, eu nem tava descobrindo. Eu entrei pra cá. Eu vi que tu tava falando. Porque o vestido ali nem me entra. Fui ali no quarto dele. Eu falei, vou botar meu celular. Vem aqui dentro da tua gaveta. Quando eu olho, tem um vestido e uma calcinha. Agora quem é? Como é o nome dela? Fala logo, rapaz. Esconda as coisas também, não. Fuleiragem, Marco. Tu para se de teu pai souber que tu tá trazendo mulher pra casa. Mamãe, não é verdade. Sai não, mamãe. Segue. Meu Deus, como é que eu vou explicar pra ela agora? O que é? Como é que eu vou explicar? É, explica. Como é que eu vou explicar? Agora fala. Tem uma calcinha, um vestido em tua gaveta e aí ninguém sabe de onde veio. Aí, tu trouxe alguém depois aqui, explica de quem é. Vai, fala. Tô esperando falar. De quem é a calcinha? Deixa eu pegar bem aqui pra você ver. Pera aí. Não, mano, que essa festa aí, desgraça. Juninho, agora dá pra trazer mulher pra ir pra casa. Oh, não, posso mais sair. Eu não posso mais sair de casa, Juninho. Que tu traga mulher pra ir pra casa? Mamãe, eu não trouxe ninguém pra cá, não, mano. E tu não disse que tu trouxe essa mulher pra cá e tu manda ela errar a calcinha dela, por quê? Porque tu deixa essa merda aqui. Não foi pegada. Davi, eu vou te dizer. Pegar essa calcinha dele na casa. Não, Davi, mas como foi que tu entrou com mulher que sem tua mãe ver? Eu tô achando que ele tá usando essas coisas aí. Que usando o quê? Tu me respeita, só sem vergonha da desgraça. Puxa, agora é, Davi. Porra, aí tem ele que vem enquanto eu salvo, que eu vou no Isaías e ele traga a mulher pra cá. Que ele fica aqui em casa, diz que assiste televisão, jogando.
Mamãe, mas eu ficar jogando dele, mamãe. Aí essa. E essa calcinha saiu de onde? Pega no meio da casa, sai é mágica. Pega no meio da casa, os que chegam, gente, aqui, acha a calcinha no meio da casa. Bora. Pega essa desgraça aí. Pega. Quem vai pegar? Eu? Brutinho, eu quero te saber duas coisas de tu. Pega. Eu quero saber duas coisas de tu, rapaz. Fala a verdade. Fala o que é. Fala o que é. Fala a verdade logo. É tu que tá usando isso aí ou tu trouxe alguém pra cá? Não tô usando nada. É de uma ou duas? Então de quem é, Júlio? Para que tu não fala de quem é? De quem é essa calcinha então, pelo amor de Deus? Eu passei. Pode fazer tuas coisas, Davi. Aí não tem jeito. Tu não vai dizer de quem é a calcinha, não? Mamãe, você não vai chegar e vou dizer pra ele que tu trouxe mulher pra casa. Ou então vou dizer que tu tá usando calcinha. Tô usando calcinha. E vestido ainda mais. Pode fazer tuas coisas, Davi. Pode fazer. Tu gosta também, né? Eu vou começar a explanar teu segredinho agora também, seu sem vergonha da desgraça. Pega, não, não quer ser nada, não. Eu vou terminar de ver. Vai ver, vai me pagar, viu? Pega no meio da casa agora, vai, pega. Pega e vai. Pega pra devolver a dona. Toda breada. É o que é. Júlio, eu tô indignado, Júlio. Eu tô indignado, eu não acredito, Júlio, que tu faz um absurdo desse, não. Dudu. Tu tem idade de trazer mulher pra casa? Eu tô achando que é de Dudu, que ele tá bem galadinho ali. O quê? Minha não, que é de Dudu. Menina, é de Júlio, ele fica vestindo as coisas. Menina, de Júlio, que é muito pai de gente. Ei, Dalvinha, pois é. Dalvinha, agora eu quero que tu... É tipo assim, é de uma a duas. Como é que ela vai entrar... Meu Deus do céu, como é que... Eu não sei. Eu não entendo o que foi que o Júlio... Mamãe, isso aqui é... Eita, mas assim, olha isso aqui, velho. Foi tu que trouxe pra cá, não foi tu que trouxe pra cá? Eu fui colocar meu celular em tua gaveta, tu tá com corrente em tua gaveta, rapaz, toma isso aí. Mas por quê? Eu uso a calcinha, eu ia trazer a calcinha de mulher pra cá. Isso aí... Pode pegar essa calcinha da mulher, velha dele. Aí deve ser da mulher, velha dele. Sai pra lá. Ei, Manu. Aí, né, Manu, não é essa calcinha aí? Essa calcinha é certa, Manu, Júlio? Pronto. Agora mesmo tu pegou uma bomba, Brutinho. Não, mas não sei nada... Não tem a calcinha não, tu não vai dizer não, quem é? Eu lá sei de quem já vê a calcinha. Ah, a calcinha parou de trocar a roupa e tu não sabe quem é, não. Pois é, Davi, aí é de uma a duas. Ou ele tá usando isso aqui agora, ou ele trouxe alguém pra cá. Não, mas ele não trouxe, ele tá usando, porque não disse quem é o nome da mulher. Ai. Bom, agora diz de quem é, tava em tua gaveta. De quem é, quem tem que saber é você, rapaz. Eu não sei como é que essa peste aparece aí do nada. Ah. Pois pronto, pega esse negócio, vai que eu não quero ficar cozinhando mais minha mão, não. Põe esse estufando vai de aqui. Tu fica falando que é tua cueca e tua camiseta. É mesmo. É teu vestido e tua calcinha. Pronto. Aí agora eu não sei mais o que foi que aconteceu, não. Pois é, Davi, óbito. Bom, eu não sei. Eu sei, não, quando eu chegar, eu vou dizer aí. Bom, mas não vai dizer o quê, mãe? Vai dizer que eu tô usando o café, eu comecei a usar café. Eu vou dizer que tu tava com o vestido dentro da gaveta, é isso que eu vou dizer. Mamãe. E tu não diz de quem é. E tu não fala de quem é. Brutinho, pior... Tu não fala de quem é, por quê? Brutinho, eu vou te falar uma coisa. Pior que tu... Vem aqui, vem aqui. Pior que tu não tem nem como se justificar. Como é que tu vai se justificar? Foi tua mãe abriu a gaveta e viu a calcinha lá dentro, meu filho. Ela não... Mas o primeiro que viu foi tu. Como é que ela sabe que não foi tu que colocou lá dentro? Deixa eu te falar uma coisa, Não, ela... não foi eu que cheguei e falei pra ela, não. Ela viu com os olhos dela a calcinha lá na tua gaveta. Bom. Bom? É bom. A resposta que tu tem pra dizer é assim, bom. Não tem nada a ver com isso. Meu nome, Brutinho. Fala logo com o meu nome. E aí, nome de quê? Ah, tua mulher não tem. A mulher que tu trouxe pra cá pra dormir, mas tu não tem nome, não. Rapaz, eu acho interessante isso, bicho. Eita. Eu nunca nem vi dizer. Mamãe. Tu tá achando que vai fazer as coisas escondidas, rapaz? Oxe, se eu ver um negócio desse aí errado, eu vou falar mesmo. Toma tuas coisas, velho. Sai pra lá que vocês estumam, moleque. Toma, Davi, eu vou ficar não, com você, não. Não, isso aí, não, Chipi. Agora, Júlio, pega tua calcinha. Eu tô na calcinha, tu tá dentro, eu vou arrumar a tua. Pega tua calcinha aqui, também, não. Isso, vai. A mamãe que se vira com essas pestas aí, agora eu lá. Quer saber de nada, diabo de calcinha? Não é minha, não, minha esposa pega toda. Não é minha também, não. Eu não tenho nada a ver com diabo de calcinha. É, não, tu não tá nem só na veia. Pois é, Davi, aí tu fala. Tu ia trazer mulher pra cá, que eu não tentava trazer mulher pra cá. Aí é calcinha de mamãe, né, não? Aí só pode ser essa calcinha. Ou tu acha que eu sou demente, eu não conheço as minhas coisas. Pronto, aí agora eu não sei não. Aí agora tu fala pra Manel que aí Manel cola nele, quando ele falar assim, de quem é, ele já diz de quem é. Agora bicho é feio. Eu vou perguntar a Manel, eu vou dizer a Manel. É fuleiragem. Vai ser bonito. É fuleiragem isso aí, viu? O quê? Muito fuleiragem a tua parte. Não, o quê? Beleza, tá? Agora vai ser bonito, é o quê? Não, mas vai ter pai que fala. Agora vai ser bonita essa... Eu sei que era papai, tá chegando. Agora vai ser bonita, sabe o quê? Tu olhando na cara do teu pai dizendo, papai, eu tô usando calcinha agora. É, porque graças a Deus se for mulher não tem. Não, mamãe, não foi eu correr nada, não. Eu lá tenho nada a ver com esses estulango, né? É, não. Não vem pegar isso aqui no meio da casa, não, viu? Davinha, vem. Davinha, vem aqui, fala lá. Foi não, mulher. Calma aí, foi eu que coloquei isso na gaveta dele. Comprei. Eu não falei que era o Marco que tava usando essas coisas?
Eu não falei que era o Marcos que tava usando essas coisas, mas fica dizendo que é eu. Marcos tá usando. Ah, eu tá usando o quê? Onde era que a calcinha tava? Não era dentro da tua gaveta, não? Mas foi eu que comprei. Mas foi ele que colocou, ó. Ele comprei. Tá gravando aí, ó. Ele começou. Ó lá. Bom. É porque é assim. Ele falou no começo do vídeo lá que eu passei ele tava ali lapando essas pestas aí. Eu passei ali e vi que tava mexendo. Ai, ai. Escolha aqui na cozinha. Eu passei caladinho pra colar. É e... trabalho com a bobona. É. Galera, se inscreva, compartilha, deixa aí 50 mil likes.